A meta aqui em Pernambuco durante a campanha é vacinar cerca de 1,5 milhão de pessoas. Mas aqui no Recife, a meta da Secretaria de Saúde Municipal é imunizar cerca de 270 mil pessoas. Vamos conversar agora com a Elizabeth Azobel, que é coordenadora do programa de imunização aqui do Recife. Quem são essas pessoas que serão vacinadas durante a campanha? Bom dia. As pessoas que devem ser vacinadas são as pessoas com 60 anos e mais, criança na faixa de 6 meses a menos de 2 anos, as gestantes, as mulheres que tiveram bebê há menos de 45 dias, o grupo com doenças crônicas, doenças do coração, doenças respiratórias, diabetes, os obesos também devem ser vacinados. Os profissionais de saúde. Tem alguma contraindicação? Pessoas que não podem receber essa vacina, por exemplo? A contraindicação é alergia severa, alergia grave ao ovo. Alergia leve pode fazer sem problema. E as pessoas podem procurar quais unidades de saúde? Todos os postos da prefeitura, eles têm vacina para oferecer a essa população. Quantas unidades da vacina vão ser oferecidas somente aqui no Recife? Aqui no Recife são aproximadamente umas 300 mil. Qualquer posto vai ter essa vacina? Todos os postos da prefeitura terão essa vacina. Muito obrigado pelas informações. Então fica a dica aí para quem está em casa. A campanha começou. Procura o posto de saúde para receber essa imunização. Ciro Guimarães para o Pernambuco no ar.